As mães, as avós é. me adoram. Também o pessoal, tipo, da idade de vocês que me via quando era criança na TV. Sim. Não é? É uma memória afetiva. Não, e, vai, <laughs> e vai virando. Você falou tudo, pessoas que eram menores assim, já tinham Sim, te vão na TV, crescendo, e, é. As mulheres, principalmente, elas já vão crescendo, já nessa fase de empoderamento, e você vai virando uma referência. É? Elas olham e já falam: olha só. É, ou acho... pro bem ou pro mal. <laughs> pro mal, por algumas coisas. Me conta uma coisa: a gente tem um <laughs> milhão de coisas para falar, porque a tua, vamos, a tua vida tá em 300 lugares ao mesmo tempo. Você quer começar falando do livro? Quero começar por onde vocês têm vontade, porque eu quero ah, que, já que todo a gente sinta muito à vontade. Ah, mas já que a gente. Mesmo... acabou de apresentar o livro, acho legal você contar um é. pouco da história é, do teu livro, como começou. Eu vi que tem já uma referência de. Na, na, na traseira do livro, você já está explicando um pouco o que, que te motivou hum. a escrever. Então, é, é como se fosse um guia para essa fase dos 40 ou 50 para a mulher, porque tem muitas coisas que acontecem aí. Crise da meia-idade, que acontece também com o homem, mas a mulher tem a questão hormonal, que também acontece com o homem mais para frente, que é a andropausa, mas, mas a gente sabe que não é esse fator hormonal tão forte como acontece com a gente. Muitas coisas, esses sentimentos confusos que a gente pode ter, o nosso físico muda muito, e eu não estou falando de, de corpo gordo, corpo magro, é assim: muda a nossa. desacelera o nosso organismo e a gente não sabe disso, ninguém fala disso. Então aí tem saúde física, saúde mental, tudo baseado nas minhas experiências, imagem pessoal, é, independência financeira e como eu cheguei neste momento, que foi quando começaram a me chamar de velha, quando começaram a falar que eu não dava mais profissionalmente, que meu tempo já tinha se esgotado, assim se esgotado não era exatamente o que falavam, né? Ah, o seu tempo se esgotou, mas nossa, você é muito boa pra gente, eu não tenho dinheiro para pagar um salário tão alto que nem é o seu, e a acha de, de repente, editar? Eu amo editar também, mas assim, eu realmente acreditei que meu, eu, meu tempo no vídeo tinha se esgotado. Ah, você, você sentia que existia uma tentativa de tirar você das câmeras o, é, velado num lugar de valorizar a sua trajetória, mas, e aí você olhava e ah, pera aí, é, é porque eu já tô com uma certa idade, vocês querem me colocar numa outra função? Então, mas isso sempre aconteceu. Mas isso, desculpa, essa virada que você está falando é com 38 anos? Então, 38, 39, tá aqui, né, 40. Foi por aí. Eu tava bem num programa da Record, eu tive uma crise de pânico, foi uma coisa que eu estava infeliz também, não prestava atenção em mim, que acontece com muitas mulheres. Hoje a gente fala em saúde mental, autocuidado. Naquela época, 2009, a gente não falava sobre isso, a gente nem sabia o que era isso. Então, eu estava é, financeiramente até bem, eu estava bem posicionada. Esse fator aí foi um pouco depois. O meu primeiro, o que aconteceu comigo foi essa crise de pânico, que eu simplesmente parei de olhar para mim. É, era mãe de uma menina de quatro anos, eu parei de viajar a trabalho, que eu amava. Eu estava num programa muito de estúdio e eu gosto de falar com as pessoas, de trocar, de andar e de... Já viajar e tal, e eu tava muito lá dentro, e eu comecei a me sentir feliz e fui deixando, ai, tô ganhando bem, né? E não sei o quê, e vai e volta, e vai e volta, até que um dia eu tive uma crise de pânico, eu não sabia o que fazer. Fui pra psiquiatra, comecei medicação, e aí fiz uma viagem, e depois eu conto na segunda pergunta, que eu entrevistei 144 mulheres, voltei totalmente, falei, não, acabou, acabou meu casamento, saí da televisão, da Record, é. O que mais que aconteceu? Ah, teve um fator na família que aconteceu e me deixou muito em outro plano. É, eu tive três anos de dinheiro para investir em mim, em produções independentes. Eu não calculei que esse dinheiro ia acabar, porque eu achei. Aí, aí vem o que eu contei para vocês: achei que eu, ah, eu vou testar, testar, testar tudo que eu quero e depois eu volto para a TV rápido. Mas não, não voltei. E além de não ter voltado, é. Virou tipo um fracasso, sabe? Então, Mas se eu tivesse ficado em 2010, na televisão, naquele formato, talvez, aliás, talvez não. Hoje eu não estaria é, no digital como eu tô. Eu precisei ir até lá embaixo me reinventar pra subir de novo. É, não. Olha que louco. Total. É, talvez a crise de pânico veio pra te anunciar isso, né? Totalmente. Pra falar, ó, acorda porque você é, não, não tá bem. As coisas não tão bem com você. Você tá tá jogando para debaixo do tapete. Né? E aí você começou a, a investir em programas solo ou programas sim, o seu. Durante o três, anos. três não, anos. Não, YouTube. Se eu tivesse entrado no YouTube embora, em, né? em 2010, nossa, ah. teria sido a coisa mais linda do a, a, gente, que a faz... gente também, a <laughs> gente também. A gente tem essa é, sensação também. A gente subestimou muito. Em 2010 a gente achava que era coisa de criança, né? É. Ou... Porque quem olhou primeiro foi o jovem, dentro de casa. Por que, que quem olhou foi o jovem? Ah, Porque estava lá sem fazer nada muitas é, vezes. É, é o jovem que me assistia na TV à tarde e começou a mexer no celular. É. E a gente, num formato de trabalho, é, Banco do Brasil, não, vocês, imagina, vocês não são esse formato, mas assim. Sim. A, a, mas as mães de vocês são. Os pais de vocês, se tiverem pais vivos, enfim, é, são. E eu também, assim, até meio que hoje a minha família, assim. Trabalho que eu tenho na televisão. Assistem. Agora que começo a assistir meu trabalho no YouTube, meu trabalho na internet, ninguém sabia que isso aqui era trabalho. Isso aqui era uma reunião de amigos. É, <laughs> e tinha, e talvez também, é engraçado como a gente está falando de 2013 anos atrás, né? É, até a, a maneira de se fazer era mais amadora, o acesso a bons equipamentos era mais difícil, tudo foi se facilitando e hoje você consegue entregar uma estrutura, uma qualidade que você às vezes olha e fala, cara, isso que eu tô assistindo é na internet ou alguma emissora de TV? Né? Não, igual aqui, a gente mesmo, aqui, por exemplo esse podcast, pô, esse podcast aqui é uma estrutura, não é uma estrutura puta grana não sei o que, mas é uma mega estrutura profissional, e, e por exemplo antes não se conseguia ter isso a gente não conseguia apresentar um programa, brincar hoje bate papo. Hoje as emissoras você tinha que compram. ser contratado e hoje né? as emissoras vendo isso falando isso é possível. Ela compra o produto de uma produtora menor. Ela fala, cara, como a gente fazia algo grandioso e dá para fazer, né? Porque hum. é mais barato. Porque é mais barato. Mas você acha que a gente acreditava que não, dava para fazer, hum, não era. Era uma coisa de você. Eu sim, fui funcionária a vida inteira, trabalhei seis ou sete anos para Record, mais seis. Cinco para Globo no começo, onde eu comecei minha carreira. É, sete para SBT, fiz milhões de coisas. Sempre funcionária. Porque é. era o que era, o é um mundo analógico. O mundo analógico é do funcionário. Hoje é que a gente faz podcast, daí também trabalha na TV, também faz teatro, também não sei o quê, também sou pai e mãe também. É, é tudo. E, e tudo bem, porque o mundo digital é essa coisa que é uma em cima da é. outra.